Então, muita gente demonstrou interesse em saber o que aconteceu que eu não continuei a gravar a novela. E eu, sinceramente, fiquei sem saber por onde começar. Mas eu acho que eu vou começar pelo começo, né? Por onde tudo de fato começou. É o seguinte, fazia novela, eu era criança. Ou seja, se eu era criança, automaticamente eu precisava de um pai e de uma mãe. E eu, não sei se vocês perceberam, mas eu sou, né? Tem uma corzinha aí. Então eu era negra, sou, né? Negra. Era uma criança negra, quando eu era criança eu ainda era mais escura. E teve toda a questão de ter que ter um pai e uma mãe negra. E, mal ou bem, mimimi ou não, não sei como é que você vai ler isso, mas na minha época, quando eu fazia novela, não era legal ser negro. Então não tinha negro advogado, não tinha negro dono de empresa, os negros eram empregados ou empregadas. Tanto é que em Sete Pecados, o meu pai era um mendigo e a minha mãe uma empregada do núcleo da novela que falava de avareza, que era do cara mais rico da novela. Então, assim, já começa por aí. Todo papel que eu ia fazer, eu tinha que ter um pai e uma mãe. Então, era muita gente negra para contratar e na época não se contratava tanta gente negra assim. Percebeu? Pois é. Próximo passo. O que aconteceu? Comecei a fazer muitos testes de elenco e assim, tudo começou como uma brincadeira para mim. Era uma brincadeira, era divertido. Gente, atuar é muito bom. Atuar é muito prazeroso, é muito divertido, é um catarse. Você interpretar outra pessoa é você trazer vida a alguém com o seu jeito, né, o seu ponto de vista, mas você vai trazer vida a uma pessoa que está ali no papel. Então isso é muito, muito maravilhoso. Só que, enquanto para mim era uma brincadeira, depois de um tempo passou a ser um trabalho de verdade. E aí foi começando a ficar complicado, porque, por exemplo, eu não podia sair para brincar, eu não podia pegar sol, eu não podia me machucar, porque senão poderia dar erro de continuação, eu tinha os dentes tortos e não podia corrigir, senão ia dar erro de continuação. Várias questões foram acontecendo e eu fiquei, tipo assim, a brincadeira foi ficando um pouco sem graça. E outra, somado a isso, junto com isso, é o seguinte: a fama veio antes do dinheiro. Eu pouco usufruía do dinheiro que eu recebia. Então, eu era ainda uma pessoa simples que ainda morava no subúrbio do Rio de Janeiro. E ainda pegava ônibus, e ainda frequentava shopping popular, e ainda ia para lugares onde pessoas que eram atrizes, atores, não iam. Eles iam para outros lugares, lugares mais luxuosos, lugares mais distantes de onde eu ia. Então, aonde eu ia, assim, na época a novela fez muita fama. E as pessoas gostavam muito do meu personagem, por algum motivo. Elas diziam que se emocionavam comigo, que choravam comigo. Então, havia uma comoção muito grande, ao ponto da vilã da novela, coitada, sofrer hate na vida real, as pessoas ficarem com raiva dela, porque ela fazia maldade comigo, sem entender que era um personagem, né? O trabalho dela, para ser bem feito, ela tinha que fazer raiva mesmo. Mas assim, aonde eu ia, as pessoas se movimentavam para querer tirar foto, pegar autógrafo. Então eu já não podia mais fazer certas coisas porque eu queria dar atenção a todos e não conseguia. Então, somado ao fato de eu não ter condições de ter um pai e uma mãe na novela para ser meu pai e minha mãe, em Sete Pecados eu fui adotada por um casal branco, por exemplo. Em caras e bocas, se eu perguntar aqui para vocês quem foram meu pai e minha mãe, eu quero que alguém me diga se lembra quem foi meu pai e minha mãe em caras e bocas. E assim, teve isso e outros fatores. Por exemplo, eu lembro que eu ia fazer teste de elenco e eles falavam: ó, nós queremos uma criança de tantos anos, de tal altura, e é isso que nós queremos. Beleza, vou fazer o teste de elenco. Aí chegando lá, na verdade eles precisavam de uma loura. Olha eu aqui, loura.
pra vocês verem. Tá vendo? Branquinha, lourinha. Aí, beleza, não, então tá. Então, ela não está dentro dos padrões. Não estou dentro dos padrões, então tá. Aí, outro teste de elenco. E vai a pessoa e se prepara, e decora texto, e se prepara emocionalmente para o que vai acontecer, e faz o teste, e quando vai ver. Aí a gente queria uma ruiva. É que a gente pediu criança, mas na verdade a gente queria uma ruiva, a gente não avisou. E vai a criança lidar com aquilo tudo de novo. Então, assim, foi se tornando uma situação que do que era divertido passou a não ser divertido. Eu não enxergava como se fosse uma carreira para ser seguida, eu não enxergava como se fosse um trabalho, uma profissão. Para mim, era uma diversão. E era uma diversão que passou a não ser mais tão divertida assim. Vocês estão entendendo? Então, assim, eu penso em voltar a atuar. Gente, se eu tivesse hoje o convite, falar assim: ó, a gente gosta muito do seu trabalho, a gente quer te dar uma chance no papel tal. Se isso acontecesse, cara, eu ia aceitar. Muito feliz, de verdade. Porque atuar é maravilhoso. Mas hoje os tempos são outros, hoje a realidade é outra, hoje o mundo é outro, mas hoje eu também sou outra. A minha vida se encaminhou para outro rumo. Eu tenho uma profissão, eu sou professora de inglês, eu dou aula particular de inglês. Então, assim, eu sou uma outra pessoa. Eu gosto de atuar. Eu gosto dessa manifestação artística da atuação, mas eu não corro atrás de voltar a trabalhar e eu não corro atrás de voltar a atuar e a fazer parte do meio, porque a minha vida foi para um rumo muito diferente. Mas se aparecesse um convite, eu acho que eu aceitaria, sinceramente. Eu não tenho certeza, mas eu acho que eu aceitaria, porque atuar é muito legal, atuar é muito bom e eu sinceramente sinto falta. Bem, é isso. Espero que eu tenha esclarecido as dúvidas de vocês. Se ficar mais alguma, pode mandar aqui nos comentários que eu vou tentar responder. E desculpa o vídeo ter ficado tão longo, mas eu tinha que contar a história toda, né? Tinha que ser completo. Espero que tenha ficado claro pra vocês e a gente se vê.